Pessoal, vocês usam tapete de crochê da sala de vocês? Porque hoje eu vou mostrar para vocês um tapete antigo, bem grandão. Ele é muito lindo. Eu falei para vocês que tinha bastante relíquia lá no meu guarda-roupa lá. Hoje eu tirei um, coisa mais linda para mostrar para vocês. É um tapete que eu usei muito na minha sala, agora hoje eu vou mostrar ele para vocês. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, vai deixando o like que me ajuda bastante no meu canal. E para mim saber se vocês estão gostando, para mim trazer mais novidades e coisas antigas para vocês verem. Se você não é inscrito, inscreve no meu canal para você não perder os vídeos que tá vindo por aí. Se você estiver assistindo pelo Facebook, já curte minha página que todo dia sai coisa legal por aí. Roda a vinheta! Olha que modelo mais lindo! O nome desse modelo aqui é Primavera, por causa que tem muita flor. Eu fiz esse modelo aqui 20 anos atrás, para usar aqui nessa casa aqui que eu moro. Mas acontece que ele pega a sala inteira, mas fica lindo, precisa ver como ele fica. Depois eu vou mostrar para vocês como ele fica na minha sala. Fica até o final do vídeo para vocês verem. Eu fiz esse tapete com barbante número 6, tudo, as flores, essa parte aqui, esse bico, tudo é número 6. Olha que trabalho muito bem feito, ó. Eu que fiz, ó. 20 anos atrás, acho que até esqueci já como que ele é feito. Eu vou fazer de novo esse modelo. Olha que lindo. Mas é muito bonito. Difícil desse tapete é só essa parte aqui. O resto faz até com os olhos fechados, mas essa parte aqui é difícil, viu? Nem sei se eu lembro mais desses detalhes aqui. Olha lá para vocês verem, ó. Esse tapete tem 26 flores, contando com essa do meio. Essas flores é tudo. Essa aqui eu fiz com um barbante brilhoso. Essa é mesclada, essa é mesclada, essa é barbante bilhoso. Cada flor eu fiz um barbante diferente. Eu tenho bastante restinho de barbante, eu vou fazer de novo as flores. Cada restinho lá dá uma flor dessa. O bico dele é um leque, é bem facinho de fazer, olha que bonitinho. Eu não uso muito esse tapete porque ele é clarinho, né? Para pôr ela no chão direto não dá. Então eu uso mais numa ocasião especial, assim, um aniversário. Dia que vai reunir os parentes juntos, aí eu coloco na sala. A hora que vocês for fazer um tapete assim, igual esse aqui, não ponha branco, não. Branco suja muito. Põe uma cor escura. Para tapete de sala, fica bonito marrom escuro com marrom cl mais claro, assim. Não tão claro. Que senão suja muito o branco, né? É, o branco é bom porque destaca mais as flores, né? Mas se você põe a cor escura aqui e as flores mais clarinhas um pouco, vai ficar bonito. É, eu demorei uns 15 a 20 dias por aí. Mas não pegava muito, não. Pegava a hora que não tinha jeito, que eu vendo roupa também, já vendo roupa faz muitos anos. 30, 40 anos atrás, eu já vendo roupa até hoje. Porra, tudo isso? Então, eu vendia roupa, não tinha como ficar fazendo, né? De vez em quando eu pegava um pouquinho. Agora eu vou tirar a medida para vocês verem o tamanho que ele é. Essa parte do meio aqui tem 55 centímetros. Ó, ele completa até 1,30 m. Agora eu vou deixar uma foto lá na minha sala, pra vocês verem que coisa mais linda que é esse tapete aqui. E aí, pessoal, o que vocês acharam desse tapete primavera antigo? Comenta aí embaixo que eu vejo toda a opinião de vocês. Compartilha esse vídeo com as tuas amigas que elas vão gostar, hein? Deixa seu like, se inscreve, até o próximo vídeo. Tchau!